É muito fácil sentar aqui na frente de vocês e começar a falar sobre como se proteger do olho gordo, como se blindar da inveja alheia, como fazer com que a inveja dos outros não afete as suas conquistas. Só que, cá entre nós, a inveja que o outro sente de mim faz mal para ele. É ele que tá tendo que ter todos esses sentimentos negativos que a inveja acende dentro de uma pessoa. O que me faz mal não é o olho gordo do próximo, é a inveja que eu sinto. E é justamente por isso que eu me sinto na responsabilidade de fazer esse vídeo aqui para vocês, compartilhando como eu lido com a inveja que eu tenho das pessoas ao meu redor. É muito feio, né? Porque se eu tô fazendo esse vídeo, automaticamente eu estou admitindo que eu sou uma pessoa invejosa. E ninguém gosta de admitir que sente inveja. Só que, queira você ou não queira você, inveja é um sentimento intrínseco do ser humano, que inclusive nos ajudou a evoluir. Pois bem, se eu vou atrás de algo porque eu senti inveja de alguém, tive uma conquista e tive um progresso. Existem estudiosos que defendem que a inveja, inclusive, foi muito importante para a gente progredir como sociedade. Eu olho para a conquista do outro e eu também quero ir atrás dela. Assim eu me mexo e eu faço as coisas acontecer. Que você tem e que eu tenho inveja é uma grande verdade. Mas que eu tenho que sofrer com a inveja e você também, aí é uma grande mentira. Bora começar essa conversa. Se você ainda não me conhece, o meu nome é Luana Carolina, esse aqui é meu canal e eu falo sobre assuntos de desenvolvimento pessoal e profissional. Então, se você é uma pessoa que quer se tornar a sua melhor versão, quer alcançar melhores resultados financeiros, ser destaque no seu nicho profissional, você tá no canal certo. Vai se inscrevendo, vai dando like nesse vídeo. Assim como eu já falei logo no início, a inveja todos nós temos. Não é um problema ter inveja, assim como também não é um problema se sentir triste, ter raiva. É claro que, se você não ter um mínimo controle, esse sentimento vai destruir não só você, mas também os seus relacionamentos e vai impedir de que você alcance todas as suas metas e atinja os seus objetivos. Então eu tô aqui justamente para compartilhar como eu consegui driblar esse sentimento e tirar proveito da parte boa que ele proporciona. A inveja existe em vários níveis. O pior de todos é no que tange aquele indivíduo que olha para a conquista alheia e não só também tem vontade de desfrutar daquela conquista, mas ele deseja que o outro perca o que acabou de conquistar. Tá vendo que essa pessoa, ela não só sentiu vontade de ter o que o outro tem, mas ela também é tão ruim que ela não quer que o outro viva aquilo. Também tem outros níveis de inveja, e é justamente aqui que mora o perigo. Porque você pode ficar se justificando de que não está com inveja e meio que querer comer pelas bordas esse sentimento, pra não passar vergonha, né? Eu não quero ser alguém invejoso. Mas cá entre nós, se você vê alguém do seu convívio conquistando algo, você começa a justificar para diminuir o tamanho dessa conquista, eu sinto lhe informar, mas isso também é inveja. Se você já se pegou diminuindo a conquista de alguém, justificando porque foi fácil para aquela pessoa, mas é que ele teve as facilidades dele, isso é inveja e te faz mal, porque ao invés de você se preocupar com o que realmente importa, você tá querendo só encontrar justificativas para se abalar um pouco menos. Pense, se eu estou num contexto onde meus colegas vieram de uma realidade parecida com a minha, eu sei que eles são tão inteligentes quanto eu e eu percebo que eles estão conquistando coisas que eu não estou, é como se eu precisasse encontrar uma desculpinha para me encaixar e regredir a capacidade deles pro tamanho da minha capacidade. Porque é muita informação eu ter que olhar para alguém que veio do mesmo lugar que eu vim e perceber que essa pessoa conseguiu desbloquear coisas que para mim ainda parece ser um bicho de sete cabeças conquistar. Porque esse sentimento, ele traduz uma insegurança sua. Então note que existem dois tipos de pessoa. Normalmente, essa primeira pessoa do meu exemplo, ela vai ver a vitória de alguém e ela vai diminuir essa vitória, ela vai querer justificar o porquê ele conseguiu e eu não, porque pra ele foi fácil. Mas também o pai dele, a mãe dele, tanto faz. Esse primeiro tipo de pessoa apenas está sendo afetado pela inveja. Ele não tá conseguindo tirar
proveito dessa situação. Sabe fazer a limonada com limão? Pois então, você não quer ser esse tipo de pessoa. Já o segundo tipo é aquela que olha a vitória de alguém, ela percebe que começou a querer diminuir, justificar, e ela compreende que, poxa, talvez eu esteja insegura sobre especificamente este ponto. Você vê uma blogueira e ela posta uma foto de biquíni linda na praia. E você olha aquilo, o primeiro pensamento que vem é: ah, ela deve estar tomando alguma coisa, com o dinheiro que ela tem é fácil. É sua mente, seu subconsciente, enviando um alerta pra você, num sentido de: será que você não deveria começar a trabalhar a questão do teu corpo melhor? Só mostra que você não está 100% confiante. Pessoas que têm autoestima elevada, pessoas que são muito confiantes, elas não ficam por aí diminuindo a conquista alheia. Então, todas as vezes que você sentir essa faísca da inveja, eu quero que você veja como uma oportunidade de descobrir o que você deve trabalhar dentro de você para se tornar um ser humano melhor. Hoje em dia, é assim que eu lido com a inveja. Quando eu tô no Instagram, eu vejo que alguma amiga, algum amigo tem uma conquista e eu percebo que eu não estou me sentindo feliz e radiante ao ter visto aquilo lá. Eu, opa, por que eu tô me sentindo mal? Então é como se você usasse aquela carta reverse do Uno. Eu não vou usar a inveja para me diminuir, para ficar mal e deixar que todos esses sentimentos negativos tomem conta do meu corpo. Pelo contrário, será que isso aqui pode ser uma maneira de eu descobrir áreas da minha vida que precisam receber atenção? E pimba, você começa a ganhar o jogo. Porque a inveja, a comparação, não vai mais só te abalar, servir como um peso nas suas costas. Pelo contrário, elas serão um motor que vai começar a desencadear um processo de autoconhecimento e autodescoberta. E isso demonstra um segundo grande motivo do porquê você deve se preocupar com a inveja. Se eu estou sentindo inveja, é porque eu gostaria de estar vivendo o que aquela pessoa está vivendo, mas eu não me sinto capaz. Que na sua cabeça você não é bom o suficiente para também conquistar aquilo. Só que existe aquela grande máxima que eu defendo dia após dia: bom o suficiente é algo que você se torna. O que significa que não há motivo nenhum para você sair por aí se diminuindo, achando que você não vai ser capaz de desfrutar do que essas pessoas também desfrutam. Bom você se torna. Não precisa ter inveja, não precisa se machucar com a inveja. Entenda, talvez aquilo é uma área da sua vida que você precisa trabalhar, você precisa se desenvolver, mas agora, se sentir travado, se sentir bloqueado com essa sensação ruim, não. Beleza, ele conquistou. O que eu preciso fazer para eu também conquistar? E acabou. E se nessa etapa do vídeo você esteja se questionando sobre a sua autoestima e tenha percebido que a tua confiança não tá lá aquelas coisas, a boa sorte é que eu tenho também um vídeo aqui no canal para falar sobre soluções para esse problema. Então, para tudo que você está fazendo, o vídeo vai aparecer em algum lugar da tela e eu te espero lá. Um beijo e até o próximo vídeo.